Tirar para guardar aí. Ah. Agora eu vou. Pedaço de queijo lá do velho Chico. Vamos ver aqui, gente. Que olha, vô. Deixa eu picar aqui no vizinho. Tá indo esse aqui, ó. Não, mas põe um pedaço de mais. Não, não, só isso aqui, uai. É. Ele tá meio frio. Tá, uai. Mandaram beijos, mandaram abraços, falaram que quer te abraçar, que tem uma vontade de comer da sua comida. É, vó. É. Só não vale chorar, tá? Oi, vovó Maria, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem com a senhora? Tá bem, eu sei. Bem, graças a Deus. Ô, vó, o velho Chico ali na queijaria do velho Chico, esse também é pousada, eles mandou um presente pra senhora aqui, ó. Então, muito obrigado, que Deus abençoe muito, viu? Isso, gente. Um abraço. A queijaria Velho Chico fica aqui em Vaz Bonita. É, da Vaz Bonita. É. Vamos lá, vó, pra senhora abrir pra nós ver? Vamos. Que bom, hein, vó? Ganhou um queijo, hein? É, bom, ganhei um queijo, viu? Também fazer os bolinhos, né? Nossa! Eu pensei aí, mas esse ainda é pior, viu? Ele faz mais simpatia. É. Ó. A siriema quer vir comer, cara. Ali, gente, a siriema, ó, espia. Como é que a avó, como é que elas têm carinho pela avó? Como é que elas ficam aqui, olha? Ela me mete chegar assim. Aí. Nossa, o tamanho do pé desse trem, gente. Aí vem as três comer aí. É? É. Aí, é, abrir o queijo? Vamos abrir, vó. Vou pôr o microfone na senhora, que hoje o povo ouvir a senhora, vai ouvir a senhora de microfone hoje. Aí nós vamos abrir o queijo, isso, pra nós fazer os bolinhos, né? É. Eu quero ver como é que só vai abrir isso aí. Tá perto. Ó, abriu. Ah, quando eu era criança eu abri de qualquer jeito o presente. Oh. Nossa! Não. Beleza o queijo, né? Ó. A senhora tem conhecimento de queijo, né? É. Tira da sacola fazendo um favor. Deixa eu ver o queijo disso, como é que é. Nossa! Olha, beleza, ó. Que lindo! É, muito bonito. Queijo bom, né? Ah, cheiroso. É, tá vendo? A vovó Encarnasteira, ela sabe o que ela tá falando. É. Bom até o queijo. Isso, vou deixar o número de telefone deles na descrição do vídeo, tá? Tá aqui, ó. Queijaria Velho Chico. Mas eu vou deixar na descrição do vídeo também, tá bom? Então vamos lá, que a vovó vai fazer o bolinho de fubá. Eu vou escaldar o fubázinho agora. Olha, a água já tá no fogo. Qual só pôr de fubá aí, vovó? Ah, fubá é o contentinho que dá pra fritar os bolinhos. Não foi muito. É, gente, aqui deve ter mais ou menos umas, é umas 350 gramas, né, vó? É, eu vou pôr mais um pouquinho de água quente ainda. Ah, que nem vai fazendo pão de queijo, vai pôr na água quente pra fazer aquela farinha, né? É, úmida. O cheiro veio aqui. Aí dá agora, vou deu. Apagar aqui. Agora vou misturar para depois eu pôr ovo. Eu tenho que pôr um bocadinho de polvilho, né? Mas tem que esfriar para poder pôr. Por que se colocando de esfriar, o que acontece? Ah, não prega, né? Não. Vou pôr um pouquinho de sal. Olha. Esqueci de pôr o sal. Até vou tirar minha blusa. Ó, tadinha. É, pôr um pouquinho de sal, né? É. Vou deixar minha blusinha aqui agora esquentou. Ah, só vou pôr sal só pra manchar mesmo. O trenzinho você tirou daqui, agora pode tirar, né? Trenzinho, na hora que você esquecer. Não esquece, não. É, peraí. É o microfone, gente. É, peraí. A gente quer pegar a voz da avó direitinho. Não sei se aqui tô ouvindo. Esse bolinho de fubá é da época de quando, você falou? Esse bolinho de fubá?
Era novinha, né? A minha avó fazia pro meu avô, morava mais com eles, né? E fazia bolinho pro meu avô sair pro serviço, né? Cedo. Aí eu aprendi a fazer. Olha lá, as sardinhas. Olha lá, sardinha, mãe. E vem bastante pra cá pra comer? Vem, todo dia. Eu trapezo aí, né? Do arroz. Agora eu vou pôr o sal. Precisa fazer com pressa não, tá, vó? Ah, não, nós faz devagarzinho. Eu também fui lá na casa dele um bocadinho, né? Colocou, gente, sal a gosto, viu? Isso aqui, acho que esse aqui é o porvinho. É porvinho? É porvinho. É. Agora coloca mais ou menos aqui, uma colher de sopa de porvinho. É, o bicho já pode pôr, né? Eu comi pimenta demais, meu Deus, eu vacilei nessa. É, pois é, eu tenho hora que eu tenho medo de... Ah, esqueci de trazer os ovos. Mas agora vou lá buscar pra senhora, onde que tá? Tá em cima da... Que é a geladeira de baixo, em cima, por cima aí você traz, tá a vizinha lá. Tá, vou lá buscar. Achei aqui, onde é que tá? Leva os ovos. Uhum. Aqui, vou tirar essa cuia aqui. É. Vou deixar aqui. Vou misturar o polvica primeiro, depois eu... Depois já colocou mais ou menos em 350 gramas de fubá, colocou água quente. É, fervendo. Água quente não, fervendo, né? É. Tem que ser fervendo. Água fervendo. Aí escaldou, aí esperou esfriar um tiquinho, né? É. Aí colocou... Aí colocou o porvinho, né? É, e mexendo bem para poder... Duas colheres de polvilho mais ou menos? É, umas duas colheres. É. Só dá liga no ovo, né? É, agora eu ponho o ovo, né? Mexendo bem. Ela poder... fica meio dura assim por causa do polvilho, não é? É, e porque se não ficar assim durinho, não pode pôr ovo, né? E é o porque ovo que dá o tchan do negócio, né? É, que fica bom. É. Quiser pôr um pouquinho de leite, pode pôr. Pingar um pinguinho. Nesse pico, o que? Menina, gente? Então eu não sabia que a senhora era parente do povo do seu Zé Anão, é da família do Zé Anão, é? É meu pai, é irmão do Tizá, que é pai do Zé. Uhum. Nossa. Era família grande, né? Meu Deus do céu, hein? São Zé do Barreiro, quase todo mundo é família de vocês, hein? Dois ovos. Vamos colocar eles aqui. Três. Agora eu vou misturar isso para não ver. Verdade. Pega uma coisa. Essa aqui é maior para misturar e melhor. Nossa, essa é boa, hein? É. Deixa eu vir para cá, por causa do sol, calendário, que fica melhor pro povo ver. Aprender essa receitinha da vovó. Então essa aqui eu posso tirar daqui, né? Pode pôr até no chão aí. Não, no chão não, em cima da mesa aqui, no cantinho. Bolinho de fubá com queijo frito, né? É, põe o óleo pra fritar, né? Só frito na gordura normal ou na banha mesmo? Eu gosto de fritar no óleo, porque não encharca, né? A banha a banha encharcado? É, a banha não é muito bom pra encharcar. A gente fritava de primeiro, mas o óleo é melhor pra fritar. Aí a avó da senhora fazia, que é a mãe da sua mãe? É, pro meu avô, né? Eu era pequena, ficava beirando ela, né? É dó dela. Aí o povo levava o quê? Pra tomar café no meio do mato? Não, ele tirava o jejum cedo, depois fazia o almoço pra levar depois, né? É, comia cedo. Porque primeiro o povo não comprava assim na cidade, que era longe da cidade, né? Comprava já pronto, fazia em casa, no bolinho, fritava ovo com... Mais um ovo aqui. Mas essas receitas, assim, é uma receita, assim, que pra mim tem muito valor. Olha de quando que é, senhor. É. Você tem mais de 80 anos, a senhora tá com 80 anos. Essa receita tem 80 anos, ou até mais, né, porque... que ela fazia desde... Essa receita tem mais de 80 anos. Vou pôr mais um ovinho aqui.
Uai, dessa textura aí não tá bom, não? Não, acho que não dá, não. Tá não, né? Então põe mais um ovinho, só. Eu acho que põe mais pequenininho. Isso, mãe. Ficar mais macio, tá? É. Eu vou pôr esse quebra. Daqui que eu ponho lá. Pode me dar aqui, pode? Tá ali, ó. Tá. Nossa, ficou homogênea a massa, hein, menina? É, agora... Olha que massa bonita. Agora eu vou misturando bem, né? Só quer que eu misture com a senhora? Não, precisa não. Vou deixar a senhora fazer, porque se eu pôr a mão vai que sai errado, né? Não, não sai não, mãe. Sai não, mãe. Ai, meu Deus. Agora eu vou tirar dessa colher pra poder amassar direito. Fica agarrado na colher, né? Mas só não usa a mão, não usa? Não. Ah, tá. Nesse de fubá, não. Ah, sim. Tirar os ovos daqui já pra ajudar. É. Agora... Mas tem alguma outra receita simples, vovó, que a senhora aprendeu com a mãe da senhora, assim? Receitas básicas, rápidas, assim? Ah... De fubá é só assim, né? Uhum. Agora, quando vai fazer pra assar bolo... Bolo também é quase desse jeito, assim, assar nos fornos, né? E é bolo de... Quando se for tipo açúcar, tem aí, já é assado, né? Sim. Esse aqui é frito. Que massa bonita, gente. Só quiser que eu mexa aí, eu mexo pra cima. Não, agora tá bom. Agora eu vou... Tá vendo? Nós cortamos uns pedacinhos de queijo. Eu fico o vídeo inteiro me oferecendo ajuda. É, agora eu vou... Eu não sei se tá bom de sal. Ah, experimenta aí, ué. Não dá nada, não. Pô, tá bom de sal? Pode pôr mais um bocadinho. Olha pro sal. Tá aqui, pertinho. Tá muito sem sal, hein? É. Aí. Mas se nessa massa, vó, se quiser colocar orégano, pode pôr? Ah, pode pôr, porque a coisa que quiser pôr, pode pôr. Mas eu não gosto de pôr muita. Gosto só o queijinho mesmo. Mas quiser... O orégano dá um tchan com queijo, né? É, não gosto muito daquele trem, não. Eita, Deus, hein? Mas o Tarcísio mora lá em casa, gosta desse trem pra pôr. É? É porque o orégano dá um tchanzinho a mais, né? É, agora eu vou pôr. Manter, eu vou cortar um pedacinho do queijo e picar assim. Ah, tá. E depois eu vou pôr uns pedacinhos enrolando. Só falou que ia experimentar um tainho do queijo? É, pra não experimentar, né? Só um tainho, né? Aqui tá em, bem é, transparente. É, sim. Tirar o sal daqui, tá? Pra tirar, pra guardar aí. Tá. Agora eu vou... buscar uma caçarola pra mim fritar, né? É. Vou aqui. Ai, que bom que veio sol, viu, vó? É, o solinho hoje tá bom agora, né? Meu Deus do céu, hoje de manhã fez frio demais. É, filho. Uai, eu tô saindo pras roças aí pra migrar com o povo da roça, só depois das 9 horas da manhã, uai. Pois é, porque... É frio demais, né? Não, antes disso eu não saio não, vó. É, vou pôr essa panelinha, acho que... Vou fritar naquela maior que tá lá dentro. Só já pegou feixe de lenha hoje? Hoje não, ontem nenhum... Nem ontem foi ontem que eu busquei um feixinho de lenha. Deixa eu ver. Vou pegar essa caçarola aqui. Essa caçarola é bonita, hein, menina? É. Agora rapaz, vou tirar. Tá latejando até no vídeo aqui, ó. De tão brilhante que tá. Ó. Ai, ai. O povo tá falando muito bem das suas vasilhas. É. Viu? Pode tirar. Eu vou tirar um pedacinho pra mim cortar. Tira um pai aí, uai. Um pedacinho. Queijo lá do velho Chico. Vamos ver aqui, gente. Que... Olha, vó. Deixa eu picar aqui no vizinho. Você não vai tirar um tainho pra comer? Não, esse aqui eu vou pôr no... Gente do céu, o povo é queijeiro de verdade mesmo, hein? Olha isso. Menina do céu. Deixa eu experimentar um tainho. É, pois você pega aí, né? É. Só pra me ver o... Pode comer, um pedacinho, né? Só. Pois um tainho desse aqui, ó. Não, mas come um pedacinho maior, não, né? Não, só isso aqui, uai. Vamos ver. Se você quiser levar um pedaço pra você comer, obrigado. Viu? Pode não, levar? Presente da senhora. Pode levar? Obrigado, não. Presente seu. Eu não vou. Nossa, o queijo desse tem um gosto de mussarela mesmo, que delícia.
É, se eu começar a dar risada, eu vou rir, hein? Aí, vou esquentar agora o óleo. Na outra vez que eu vim, eu comprei acho que uns 4, 5 queijos desses pra levar pra casa. Você levou? Levei. E o povo achou bom. O povo lá em casa, lá lavou a égua, hein? Pois é que... Ai, Jesus, viu? Daqui a pouco eu tô voltando pra casa. Coitado. Mas quando é, igual você acostumou a vir, né? Agora acostumei. É, Deus ajudando, vem. É. Quando a gente ama, não tem limites. É. Não tem distância que impede. É. A gente tá próximo das pessoas. É. Vou deixar esquentar, poder ficar, né? É. Ah, agora você vai fazer aquele negócio. Gente, o queijo é... Cada colherada que a avó der na vazia pra pegar o fubá... É um bolinho, espia só. Vô, mas se a pessoa quiser ralar o queijo, ralar assim, pegar metade de um queijo desse e ralar no meio da massa e misturar, pode? Pode também. Pode. Mas assim, eu gosto de pôr os pedacinhos, né? Porque sempre eu frito lá pro Garcia, lá que ele tem posada lá, já fritei muitas várias vezes. Uhum. Agora tem um dia desse aqui que eu vou fritar de novo. Mas tá muito frio, fico com dó da tia Lia, que é meu sobrinho, né? Uhum. Aí, tô esperando esquentar. Ah, vô, pode esperar esquentar, porque senão você vai encharcar, né? É. Esperar esquentar bem. Olha que panela bonita, dá uma olhada pelo vídeo aqui, olha. É. A do celular. É mesmo, brilhando, né? Foi brilhando, isso. Olha isso aqui, ó, espia aqui, ó. Ai. Olha lá. É mesmo? Que brilhando. Bonito, né? É, tá até... Eu tô precisando de lavar, mas... Tá precisando de lavar? É, assim, quando nós estamos areada nessa, né? Que vai fumaçando, né? É. Vamos lá levar essas casquinhas e jogar pra baixo. Daí que eu jogo fora, fica aqui. Não, pode... Eu vou tampar aqui. Eu jogo fora lá, menina? Cadê será onde eu... Eu jogo fora lá. Tampar aqui. Tá bem que... Fica uma facinha de fritar os bolos. Ai, meu Deus, eu vou. É. Agora eu vou levar doce de leite na hora que eu for embora. É? Da Tida. Lá de São José do Barreiro, lá. A Tida do Sovaristim, José Varistim? Conhece? Ah, eu não conheço. A Tida acho que eu não conheço, não. Eu conheço, tem um povo mais velho lá, que eu acho que ainda conheço. Mas essa eu acho que não conheço mais, não. Não, a Mariazinha do Josa, a senhora conhece? Não. O Josa? Às vezes até me conhece, mas eu agora não conheço mais, nem que eu passo um tempo agora sem ir, né? Uhum. Tempo sem ir lá na Zinha, é pá. O tempo da mãe que eles moravam era lá, né? O pai, a mãe. Ah, eles moravam lá? Moravam, tinha fazenda lá. Nós íamos de cavalo. Mas o Osmar levava, tinha só o tchão, mas a Leila, né? Na cabeça dos arreios. Nós ia posar, ficava lá. Hoje, mas já tinha um bocado dos meninos, eu ia. Ele comprou um carrinho, nós foi. Ia de carro, ficava lá uns dias, né? Depois a mãe morreu, eu fui ficando descambriada. Oi, vó, então a senhora é natural de São José do Barreiro? É, meu pai, mas minha mãe morou lá muitos anos. Nossa! Eu ia muito, mas eu casei e fiquei morando aqui, né? Uhum. Eles foi para lá. Agora, deixa eu ver se já dá. Mas espera aí. Ah, está longe esse trem, viu? Deixa eu ver. Vai deixar esquentar mais. Será? Eu acho. Vamos ver. Vivo! Ele tá meio frio? Tá, uai. Deixa esquentar mais um tiquinho, só. Vai esquentando e vai fritando. Ai, ai. Vou pôr mais aqui. Nossa, vó, vai dar muito bolinho, hein? Ah, pai, que mas dá. Mas sobrar assim, a senhora leva, né? Não, você leva. Não, aí. Eu não levo, não. Ai, ai. Vamos ver se vai ficar bom, né? Mas vai ficar assim, senhor. Toda receita da senhora, a senhora acerta na música. É agora capaz de poder deixar esses aqui. É. Tá, esquentou sim, senhor. É bom que frito no banho-maria, assim, que cozinha dentro, né, vó?
É. Vem, não muito depressa, né? É. Esperta. Ô, vó, então eu vou começar a falar aqui então. Um monte de gente que assiste a senhora, no Brasil e fora do Brasil. Mandaram beijos, mandaram abraços, falaram que quer te abraçar, que tem uma vontade de comer da sua comida. É, vó. É. Só não vale chorar, tá? Ah, não. As pessoas falam que quer te abraçar, que quer te beijar. É. Então não dá pra falar o nome de todo mundo. É. Mas o Brasil e pessoas fora do Brasil mandaram um grande beijo, um grande abraço pra senhora. Eu também mando um grande abraço, um grande beijo para todos. Isso. Todas. Que Deus abençoe, né? Primeiro é Deus nosso Pai, né? Que abençoa todo mundo. Verdade. Que a gente fique feliz, que Deus abençoe, viu? É. Amém. Aí, é bom fritar assim mesmo, sem pressa, né? É. Porque se fritar com pressa, ele não cozinha por dentro, ué. É, pois tem que virar ele. Fritar, ele vira. Olha. Ele vai crescer ainda. Vai. E tá crescendo. Engraçado, não põe porvalho. Ah, tá. O porvilho faz crescer, né, vó? O porvilho faz. Nossa, que cheiro do queijo tá vindo aqui? Ah, é o cheiro do queijo. Tá sentindo? Tô. Torrado, é. Né? Vou arrumar um prato pra um pouco de manteiga. O café tá pronto mesmo. É, o café que eu dei com bolinho, né? É. Um pouquinho de branco. Que bom, hein? Já tem uns 7 meses que eu comi esse bolinho de 7. É, uns 7 meses? Já tem bem tempo, né? É. O seu Isá vai hoje lá pra Barreiro. É, né? Vai. O Zé Isá é primo da senhora, né? É, primo. Gente, o Zé Isá é o que gravou lá no Globo Rural. Aquela família do... Sou eu, Zé Isá. É parente da avó também. É? Uhum. Como é que tá estranho? Deixa eu ver. Olha lá. Vamos ver. Olha, menina, tá chegando. Nossa, avó, então o segredo não é deixar a gordura esquentar muito, não, mãe. É, mas... Olha que bonito. É, que tamanho rádio. É. Deixa mais coradinho, né, vó? É, deixa mais coradinho. É. Vou lá pegar outra bebidinha, pai. Olha o Eli ali, vó. Pois é, agora ele chegou. Tem café, você almoçou ali? Almocei. Tá na hora de atirar? Nossa, menina, ele cresceu, né? Cresceu. Hoje a gente deixa uns torrar, mas mexe assim. Esse vai tirar mais clarinho, né? É. Quer mandar um abraço pro Chico Abelha, vó? Ele gosta tanto da senhora. Manda um abraço. Pode falar, Chico Abelha. Um abraço, um beijão. Hoje, Deus abençoe. É. Pode um abraço, falar. Chico Abelha. Abração, sim. Quer mandar um abraço para os inscritos dele também, que gosta da senhora? É, manda que Deus... Um abraço para eles tudo lá, né? É. Ai, agora, meu se Deus. Quiser experimentar, ó. Isso. Ai, ai. Aí, sabe bem clarinho, olha. É, pois a gente põe os mais. Uhum. Os mais aí. Que lindo! Hum? Tá bonito o trem, hein?
Bom, o fogo tá médio ou tá normal? É, esse fogão eu não sei onde mais que tem. Tem que observar isso aqui também? É, ah, tá normal, senhor. É, eu não sei mais que isso aí não, e nem não apaga também. Também, pô. Esse queijo aí quebrou o gás, hein? Esse queijo aqui tem mais de 1 quilo e 100, não tem? A senhora tem de mais do que eu? Ah, tem. Tem mais de 1 quilo, não tem? Tem. Capaz de ter mais de 1 quilo? Tem. Porque tá curado já, né? Opa! Menina, que a carne só tava parecendo carne na lata, aquela carne do almoço. É, a gente frita, deixa um tempero, né, depois frita. Aí a senhora frita, a senhora guarda de novo na manteiga? Hã? Guarda. Ah, então é isso, menina. Agora é capaz que eu vou deixar assim. Então é isso que aconteceu. Gente, vocês falaram do pano que tava aqui no vidro? A vovó tirou, tá? Falei pra ela e já vou tirar o pano. É, costume antigo, né? Eu também fazia muito isso e de colocar o pano no vidro do fogão. Isso é normal pra nós. Foi criado assim. Antigamente não andava descalço no mato, correndo no meio do mato descalço, não cortava o pé. Hoje, se andar, eu corto o pé, né? É mesmo, tem hora aí. Antes você comer uma manga lavada do chão, sem lavar do chão, não dava problema nenhum. Se comer, morre, né? Ai, é. Nossa, chegou rápido esse, né, ó? É, deixa eu esquentar mais um pouco. Ó. Ah, deixa eu falar pra senhora, eu comi esses dias um bolinho de mandioca com queijo. Ah, pois é, de mandioca, né? Gostoso também. Você faz aquele purê da mandioca, né? É. Aí depois... Ela, né? Hã? Cozinha ela. E massa ela, né? Sim. E também bora. Aí coloca, faz tipo nem coxinha, né? É. Aí coloca os pedaços de queijo dentro. É. Faz as bolinhas e frita, né? É. Mas só que não empana não, né, vó? Hã? Não empana não, né? Ah, não. Ai, ai. Ô, vó, quando a pessoa fala essa risada, o Zadinho fala ai, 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 eu não consigo ficar sério. Você quer experimentar? Não, eu vou esperar. Eu prefiro esperar a senhora. Aí, agora tá. Nossa, deu bolinho demais, soco. Ela só nem que... não, capaz que eu nem vou fritar tudo, então, deixa a massa, depois só que aquele pouquinho de fubá, uai. Ele rende, né? Nossa. Hoje ou amanhã eu conheço o seu Isá. Vou lá conhecer esse coroa. Fui lá na Cachoeira Cascadanta, eu acho. Hã? Eu fui lá na Cachoeira Cascadanta. Você foi? Eu fui. Vendo aquelas toneladas de água caindo lá. É. É lá, é bom lá, né? Eu vou até quantos dias que eu não vou lá. Eu já fui umas 2 vezes. Mas é bom ficar sentado lá de frente a ela, né? É. Vou ficar só mais esse que tá com massa aí aqui, tá isso, bom? Isso, só mais esse daí. Deu bastante. É, o resto que sobrar eu ponho na ovozinha de tampa. Põe na geladeira, né? É, depois a gente frita. É. Sobrar um pouquinho. Rapaz, uns 350 gramas deu tudo isso. É que o polvilho ajuda, né? É. Deixa eu tapar. Pra não pôr mais um bocado aqui. O que a senhora falou que ia fazer amanhã na roça aqui? Você falou que vai vir... Amanhã, capaz que... É o livro que vem amanhã. Eu venho com ele. Vem com ele.
caixão também vem, mas aí eu capaz que eu vou posar aqui amanhã. Uhum. Pois sabe, sexta eu vou embora de tarde pra mim na casa de Tendade. Uhum. Eu trabalho na casa. O chão também capaz de curar mesmo, bem. Ah, o chão também. Eu falei pra ele não demorar, porque eu tenho que ir lá lavar as blusas agora de tarde. Uhum. Vou só agora ajeitar o sistemzinho no lugar. Que amanhã. Ele falou comigo cedo, mas aí eu. Lá agora cedo tá meio frio. Ele falou: não, deixa de tarde que vai, então. Agora chego lá e eu vou lá. Agora deu bastante, hein? Só tá caprichando essa fritura agora, nessa fritada, hein? Olha. Agora também. Agora já deu o que deu, né, vó? É, mas vou tirar esse aqui novozinho. Que é pra fritar tudo, pra amanhã eu frito de cedo. É, chega aqui pra tirar um cafezinho rapidinho, só jogar ali, né? É, santinho faz. Agora já tá bom. Menina, que sol bonito, olha. Pode experimentar, vó. Não, agora eu acabei de fritar e eu almocei, né? A gente tem aqui a almoça, vou guardar esse polvilho lá. Essa, aqui eu tenho que guardar as panelas. Deixa fritando esse aí, eu vou aqui agora. A vasilha lá que a senhora usou pra fazer o fubá lá, o bolinho, pode deixar que eu lavo ela. Ah, aqui. Pode deixar que eu venho e lavo. Eu ponho ela de molho aí. É. Deixar aqui, porque aqui os trem não entra, né? É. Mas os bichos foram embora, o bicho não voltou mais? Hã? Ah? O Eli, onde é que ele tá por aí, cara? Não, tô falando a Sarinha me ficou com medo do cachorro, certo? Quando fica só eu, ela vem aqui mesmo. Ah, não, se tem cachorro, ela não fica, não. É, o cachorrinho tem hora que tem medo do cachorrinho. É. É. Ó, os bichinhos aí. Vou lá ver. Ai, que sol bom, viu? Como eu gosto do sol. Esse dia tava tendo uma festa em Vargem bonita aí, né, vó? Teve. Dos quê? Do quê, pai? É, a senhora foi lá ou não? Não, eu tava rezando. Tava na casa tentada rezando. Prefere não ficar mais em casa quietinho, né? É, não, e era dia da casa, era sábado, né? Nós reza na casa da tentada, né? Uhum. Nossa. Lá fora o frio, né? É. O dia começou das 6 horas, 6 em dedo. Meu Deus do céu, hein? É, lá faz bem frio, mas a gente vai casaiado, né? Vai de meia aí. E... Tô fugindo do frio, minha filha. É. Tô fugindo Deixa do frio. Deixa eu torrar bem isso agora. Pra deixar ficar bem coradinho? Vou. Igual ficou pouquinho, foi amanhã eu fritei cedo. Ué, só fritou mais uma remessa, ué. É. Frita tudo agora vem no come, pois é bom, esse bolo é bom, é quentinho, né? É. Ai, menina, vou ter que ir embora, viu? Ai, ai. Quase 6 horas. É mais desordando. Enquanto você vem, né? Quase 6 horas de viagem em cima de uma moto. É, longe, né? Nosso Deus do céu. Já agradece a sua esposa lá do presente. É, né? Já falei pra ela lá, já não vou agradecer de novo. Minha esposa mexe com esse trem aí, menina. Pois é, eu tenho muitos anos, né? Você acredita que aprendeu? Acho que aprendeu sozinho. É, aprende, né? Eu acho que agora já tá bom, não sei. Já tá muito bonito. Acho que tá da mesma cor do outro lá ainda. É. É o pratinho esmaltado, esses antigos, hein? É. Comi muita sopa de macarrão nesses pratinhos. É. Você lembra daquela sopa de canjiquinha? Lembro. Canjiquinha com pé de galinha, né? É. Nossa, eu amo. É.
Uma hora eu vou trazer uma canjiquinha. Você deixou cozinhar aqui? Vai, deixa. Não deixa nada. A senhora que gosta de cozinhar pra gente. Você não deixa eu fazer, não deixa? Só sabe fazer? Ah, eu sabe que agora esse eu tenho muitos anos, quando eu faço, a gente esquece, né? Mas eu gosto de uma canjiquinha, sopa de canjiquinha com pé de galinha. É, gostoso. Ou então uma pé de galinha só na panela de pressão? É, cozinha aí na panela de pressão. Bastante cheiro verde, massa de tomate. É. Coentro. Eu não gosto muito de trengueira, não. Só uma alhinha, cebolinha pouca. Eu acho muito. Ai, meu Deus. Que tira o gosto das coisas. É mesmo? Um trem demais. Ué? Agora, se é assim, eu vou deixar. Não, vou deixar. Tá bom o trem aqui já. Nossa, prosperou, hein? Pronto. Uma receitinha tão pequena dessa. Aí agora, vou desligar aqui. Deixa eu... Uma receita tão pequena dessa prosperar desse jeito? Pois é, igual que nós pra pôr dentro, eu guardo ali, né? Você não vai levar ele, não. O quê? O quê? Não, o queijo é da senhora. Então eu vou pôr aqui dentro e vou pôr ali na sacola pra guardar. É presente. Porque não vai sair agora mesmo, né? É, eu vou sair agora mesmo. Vou pôr na sacola. Que queijo bonito. Só nem comeu um tai dele. Não, mas agora eu não quero, não. Porque nós vamos comer o bolinho pra experimentar, né? E nós vamos agora mesmo, só lá ver os trenzinhos fazer os bolos. Ai, meu Deus do céu. É verdade. E a minha vesícula não é muito boa, sabe? Agora ele não pode comer muito, passa mal. Tem que comer pouco. Ai, meu Deus. Ai, ai. E que nós comemos agora mesmo, gente. Tem que uns 20 minutos, vó. Ah? Nós, tem 20 minutos que nós almoçou? Não, tem mais, né? Já tem quase uma hora, né, pá? É. Vou pendurar ele aqui que nada não é. Gente, vou experimentar aqui o bolinho da vovó, tá? Muito queijo aqui dentro do... Nossa, vó, ficou bem temperadinho, uai. Uou? Uhum. Então tá bom, né? Obrigado, tá? Obrigado, você também, que eu suquei. Também tinha um pedacinho. Ficou muito bom. Um abraço.